É, galera, hoje o dia resolveu virar e mais uma vez aqui tô eu com esses exames na mão, reta final. Aí você me pergunta mais uma vez, ele começa o vídeo mostrando esses exames, mas eu prometo para vocês que vai ser a última vez que eu vou mostrar esses exames assim no começo de vídeo. Fala, galera, seja bem-vindo a mais um vídeo. Pra quem tá acompanhando aí a saga, sabe que eu estou aí com um problema na perna, problema de varizes que estava muito sério, com risco de correr uma trombose, e tive que fazer uma bateria de exames, porque o meu caso é cirúrgico. Se eu não operar, eu vou ter o risco, que eu nem falei, de ter uma trombose na perna. E esses exames aqui foi o exame que eu fiz, e hoje é o retorno para me mostrar os exames para o médico, para ele ver os resultados dos exames, o ultrassom, o eletro, o exame de sangue que ele pediu aqui, e entregar na mão do médico. Certeza que ele vai marcar o dia. Então hoje é o primeiro dia que eu vou começar a gravar esse vídeo. Esse vídeo vai ser um só, vai ser eu indo, voltando para o médico, depois eu indo para fazer a internação, e depois da cirurgia, para não ficar, essa saga já está longa, já tem uns 3 vídeos falando sobre isso. Mas quem já está gostando da saga, deixa o like aí, porque quem está feliz aí pela minha saúde, pela minha vitória, né, também é vitória para nós, né? Então torça por mim aí, esteja em oração pela minha vida, e eu tenho certeza que vai dar tudo certo para a glória de Deus. E o importante é ficar bom, né? Tirar logo isso que pode causar algo pior e ficar bom. Então, deixa eu ir lá para a consulta e esperar o dia, né? É, galera, já é finalzinho de tarde de um outro dia, na verdade. Já é uma semana depois que eu passei com o médico, né? Eu passei com ele na segunda-feira. Hoje já é outra segunda-feira. O que acontece? Vou ter que realmente fazer a cirurgia. Isso já era esperado, todo mundo já imaginava isso, né? E no dia seguinte já me ligaram para me fazer a cirurgia. Porém, logo mais tarde, me ligaram de manhã, na terça-feira, falando que era para mim ir na quarta para fazer a cirurgia. Mas depois, mais tarde, um pouco à tarde, ligou de novo desmarcando e marcando para essa semana agora. No caso, hoje é segunda e eu vou fazer a cirurgia amanhã, na terça-feira. Pois é, hoje já estou me preparando para poder ir fazer a cirurgia. Então, já peguei os exames aqui para deixar no jeito, que amanhã cedinho, às 7 horas da manhã, estarei internando e realizando ali a cirurgia, tão esperada a cirurgia. Então vamos esperar o dia nascer e ir para o hospital fazer a internação. Bom dia, hoje é outro dia. Como é que tá o tempo aí fora? Todo escuro ainda. Agora é 6h20 da manhã. E hoje é o dia que eu vou dar tchau para isso aqui, ó. Como é que tá? Tive que tirar os pelos para poder fazer a cirurgia. Apareceu mais ainda. Deu para perceber nitidamente como é que tá aqui. Mas é a última vez que eu vou ver minha perna desse jeito. É, amanheceu um pouco frio. Tá um pouco escuro aí. Não sei se vocês vão conseguir ver alguma coisa. Mas amanheceu frio e eu vou na caminhada daqui pra lá. Vou pra mim estar lá às 7 horas da manhã, de jejum, não posso comer nada. Engraçado que da primeira vez falou pra mim estar lá às 9 horas da manhã, e hoje falaram pra mim estar lá às 7 horas da manhã. Então vamos lá, né? Será que eu vou ser um dos primeiros? Ai, ai. Lembrando que já passei por isso uma vez, mas foi diferente. Agora não sei como é que vai ser, né?
Vamos ver. Vamos ver. É uma coisa mais simples do que a outra que eu fiz, né? Aqui onde eu moro, bate muito vento, né? Aí fica mais frio. Mas quando chega naquela área ali, que eu tô chegando ali embaixo, a temperatura muda, fica muito mais frio. É, gente, depois de meia hora de caminhada, já tô aqui no centro, perto do hospital já, que é a Santa Casa, onde eu vou internar para fazer a cirurgia. E o dia já apareceu. O dia ficou claro. Você vê a distância. Depois de meia hora de caminhada, viu o dia nascendo. A caminhadinha, viu, de casa pra cá. Mas enfim, tô chegando lá. E bora lá, né? Encarar mais essa. É, galera, cheguei. Depois que eu passar por ali, vai ser a hora. Então, torça por mim e estarei chegando lá. Agora eu tô aqui já na cama aqui, tomando um soro, esperando a hora. Já tô aqui no jeito só esperando. Esperando a hora. O médico acabou de sair daqui, olha o que ele fez na minha perna. Riscou a perna todinha. Olha. E olha quem que tá aqui, ó. Davi, Davi já viu o pai, né? Olha lá. Aí, ó. Olha a perna do pai aí, ó. Tá vendo? Aí, ó. Tudo riscado, até aqui em cima. Não vou mostrar aqui em cima porque, né? Olha. É coisa demais, moço. É? Pois é, vamos esperar a hora agora. O que foi? Você tá rindo? Parabéns! Chegou a hora. Na bica da cara do pai dele. Acho que é teu pai. Depois de feito da hack, se mexendo já. Sentar e já me deram chá, bolacha. Agora já vai dar 5 horas da manhã. Agora de bora. Ô Dulce, ele tem que marcar alguma coisa? Agora sim, estou em casa, de alta, aqui os medicamentos para me tomar. Agora vou ter que ficar só com a perna para cima e quando estiver andando tem que ficar assim, não pode ficar com a perna parada para baixo. Olha o Daniel. E o Davi tá aqui, ó. Senta aqui, senta. Querendo andar de bicicleta aí, ó. Olha lá. E aqui tá meu sistema improvisado aqui que a minha esposa fez pra mim. Ficar com a perna pra cima aqui. Tem que ficar uma semana com essa faixa. Vou tirar ela terça-feira. E quando eu tirar, tem que colocar a meia. E eu tenho que colocar a meia assim que eu acordar, porque se eu me levantar e se deitar de novo, eu tenho que ficar meia hora com a perna assim, pra depois colocar a meia. Aí depois que eu colocar a meia, é uma hora deitado, descansando, e 15 minutos andando ou trotando, igual eu tava mostrando pra vocês ali agora. Agora é só se recuperar, né? E o mais importante de uma cirurgia não é você operar, é o pós-operatório, o descanso, né? Tem que ter um repouso. Se não tiver repouso, não adianta de nada, é caso de risco. Mas enfim, esse é o vídeo que eu trouxe pra vocês hoje, né?
acabou essa saga, graças a Deus. Agora é só se recuperar. E é isso aí, tamo junto, valeu, é nóis. Até aqui nos ajudou o Senhor e até o próximo vídeo. Fui!